E sauda aos seres humanos, aqui quem fala é William Games 35 e eu estou aqui trazendo uma notícia que não é uma notícia muito boa, aqui que é sobre o Minecraft Trial. O teste aqui do Minecraft, mas vamos estar entrando nele. Beleza, já entramos aqui, né? O Minecraft Trial tá na versão 1.9.0, né? Que foi a última oficial aí que saiu. Eu tô aqui com a skin do Ilha Reverso, né? Esse cara que explodiu a minha vila, né? Esse cara me odeia. Bom, como vocês sabem, aqui no Minecraft Trial tinha o bug tanto para você ficar no criativo quanto para. Calma aí, gente. Bom, como eu ia dizendo, tinha o bug tanto para você poder ficar no criativo quanto para você jogar por tempo ilimitado, né? Só que a Mojang acabou descobrindo isso, né? E agora não. Agora vocês vão ver o que acontece quando a gente tenta fazer o bug. Aí, né, o negócio e tal, né? Aqui na. Uou! Nossa, a sensibilidade aqui tá muito alta. Aqui a semente de sempre do Minecraft Trial, né? Olha agora quando vocês tentam mexer aqui naquela estrelinha, que era para você poder iniciar o processo aí do bug de pôr no criativo, olha o que acontece. Olha, ou seja, agora não tem mais como. Agora não tem mais como você colocar, né? Agora já era. Epa! Nossa, eu acabei agora fazendo aqui o bug para tirar. Ah, é porque eu. Pois meio que no aventura. É, né? Agora não tem mais como. Bate aí nos comentários se tem outro jeito. Aí eu não posso nem mostrar as coisas que foram adicionadas aqui nessa nova versão, né? Olha aqui um porquinho. E aqui não tá com a nova textura, né? Só na atualização Village Pillage. Mas bom, gente, essa aqui foi a notícia que eu quis dar, né? Que agora Minecraft, que agora os desenvolvedores arrancaram o bug, né? De pôr no criativo e com isso também o bug de tempo ilimitado, né? Bota aí nos comentários se tem outra forma de estar pondo no criativo e tudo mais. Mas enfim, essa foi a notícia aqui. Aqui, né? Bom, espero que tenham gostado aqui do vídeo. Deixem o seu like, que é muito importante. Se inscrevam no canal para logo chegarmos aos 5 mil inscritos. E nesse vídeo vamos tentar bater aí uns 15 likes, né? E bom, é isso. Fui. Tchau.